Destruindo com drones. Salve, camaradas, tudo bem? Eu sou a Garbi e hoje vamos dar prosseguimento aqui na nossa série do jogo State of Decay 2, na dificuldade aí da zona letal e no território pestilento. Pessoal, então vamos aproveitar aí que a noite passou, o dia raiou e temos esses núcleos aqui para destruir, ó. Temos 4 núcleos aqui e existe um 5º núcleo nessa região, que eu não sei onde é que tá. Talvez aqui, ó, nesse local aqui, não sei. É provável. Ou se não tiver nesse local, talvez aqui... Não, aqui é um banheiro, aqui não deve ter não. Tá, mas eu acho que realmente tá aqui onde eu marquei aqui o cursor. Que aqui é um posto de combustível. E é possível aí que esteja aqui mesmo. Do lado aqui dessa torre de celular. E vamos lá atacar então. Se não tiver em nenhum desses locais aí que eu marquei, é porque ele tá duplicado em algum local. Ó, aqui talvez, ó. Ah, tá aqui. Com certeza tá aqui. Por que que tá aqui, ó? Loja de fornecimento militar. Ó, aqui são umas 4 lojas, uma do lado da outra. Então ele tá aqui. E aqui é justamente um local excelente para se buscar material. Mas vamos lá. Vamos destruir. Então a Margaret, ela tá se recuperando. Ah, por falar nisso, vamos colocar a pessoa para se recuperar. Porque às vezes eu esqueço. Ó, Mingo, Yacht, tem a Margaret também e o Paquito. Então eu vou tirar aqui o Yacht, apesar dele ser nosso líder. Vamos colocar a Margaret. E tá bom. Aqui, ó, o hackear drone tá quase concluindo. Então, nessa gameplay, conforme eu prometi para vocês, em princípio eu vou destruir o núcleo pestilento utilizando o drone. E vamos destruir logo esse aqui, ó. Esse aqui é uma casa? É, uma casa. Aqui é um... tipo... é uma fazenda mesmo aqui, onde guarda material. E aqui é uma casa. Então, normalmente, na casa é mais fácil de usar o hackear drone. Ó, colocar... quem que eu posso usar para destruir? Vamos Chase, né? O Chase, ele não tem disparo. O Yacht tá... pô, tá todo mundo contaminado. E a Maymen, ela não tá boa para destruir núcleo, não. Ela tá boa para fazer missão normal e tal, mas destruir núcleo, não. Então vamos escolher o Chase mesmo? Só ver aqui a Margaret... Paquito... é, pessoal, eu vou fazer o seguinte. Ó, a Margaret, ela tá inteirona. O único problema dela é a... é a questão aí da cura. Tá, então vamos escolher a Margaret mesmo. E pra resolver o problema dela, ó, ela tá quase ficando boa já. Tem o Paquito também. Tá, então vamos fazer o seguinte. Vamos escolher o Paquito. O Paquito, ele tá inteirão também, ó. É um destruidor de núcleo. E vamos curar essa situação dele aí de contaminado. Então, para curar é só vir aqui, ó. Enfermaria. Aqui, ó, ajuda médica. E aqui, ó, terapia de infecção. Então, gasta 3 amostras de peste. Mas o personagem fica curado, tá aí. Então, vale a pena usar. Só gasta 3 amostras, não gasta medicamento, né? Então aqui, ó, não gasta medicamento, é só amostra da peste. E se a gente for produzir cura, aí gasta medicamento. E eu falei pra vocês que o dia tava raiando, né? Agora que eu vi, me enganei. Na verdade, escureceu. Isso não é bom. Mas vamos lá, promessa é dívida. E eu falei pra vocês que eu ia usar o ataque de drone. Eu tô levando molotov, tô levando lanche, analgésico, cura, munição, tá ok. Colocar aqui a arma pesada pra atacar o núcleo, né? Já ia falar, pô, não tem arma pesada aqui? Tudo 15 libras aqui.
Vai essa daqui mesmo. Não gosto muito dessa arma não, mas é a que tem, né? Vamos ativar aqui o... Ativar não, deixar pronto aqui o franco atirador. E vamos deixar pronto o ataque de drones também, tá? E eu vou mostrar pra vocês como é que faz pra usar quando chegar lá na região. 1.300 metros, tá longe pra caramba. É uma pena ter escurecido. Eu não queria ir pra lá de noite assim. Porque à noite a gente viu que o bicho pega, né? Pô, aquela gameplay em que teve 4 selvagens me atacando, o carro ficando preso no meio das pedras. Pô, ali eu realmente achei que eu poderia perder o personagem. Mas vamos lá, vamos fazer aí a missão, né? Dessa vez aí não estamos levando nenhum seguidor. A gente já saiu da base, já viu que tem um inchado ali na saída da base. Então o caminho é um pouquinho longe. Falei um pouquinho, mas na verdade é muito longe, ó, mil metros, ou seja, 1 quilômetro. Tentar cortar caminho por aqui, né? Evitar acertar zumbi para não destruir o carro. E pessoal, essas cercas aqui, ó, elas não causam dano no veículo não, tá? O que causa dano no veículo é tudo que a gente bate e o veículo não atravessa, com exceção de zumbi. Olha aí a Margaret pronta, ó. Vamos colocar outro aqui, já. Não pode ficar à toa, não. A enfermaria tem que estar trabalhando. É, eu acho que esse atalho que eu peguei aqui... Acho que quebra o galho? Quebra. Se eu tirar o próximo plague heart, isso pode apenas clear up. Eu já até sei onde é que é essa fazenda aí que... Ó, passamos do lado da infestação, nem reparei. Ó, tá aqui, ó. A gente para um pouco longe dela. Antes que as hordas cheguem. Ele não tem furtividade. Eu acho que tá aqui, nessa região, o núcleo. Vamos ver. Se não tiver ali, tá na sala. Ó, não tá na sala. Já vi que não tá na sala. Então tá ali mesmo, ó. Tá ali, ó. Então, pra destruir, com o apoio aí do drone, é o seguinte, pessoal. Ó, escolhi o drone. E eu vou jogar essa granada aqui do lado de fora. Eu não posso jogar na parede, tá? Se eu jogar na parede, o cara fala que não reconhece o local e tal. Vamos jogar mais ou menos aqui, do lado de fora, aqui, ó. Eu acho que eu joguei muito longe. Ó, joguei muito longe, mas... Vai dar certo, ó. Tá aí, ó. Núcleo pestilento destruído. Então, que beleza. Por que que esse núcleo aí foi... Eita, dei mole aqui. Por que que esse núcleo pestilento ele foi destruído com um ataque só de drone? Porque eu já tinha batido nele antes, lembra? Eu tinha tirado uma camada dele. Então é muito fácil destruir com... Acho que era até aqui que tinha um núcleo, né? Então é muito fácil destruir o núcleo pestilento aí com um ataque de drones. Normalmente, um ataque de drone mais... É, um ataque de drone mais um ou dois molotovs, normalmente já resolve já. Vamos aproveitar e atacar essa infestação, já que a gente tá aqui, né? E tem um enclave ali do lado que dá pra ajudar também. Ih, tá do outro lado aqui. Nem vi. Tô doidinho aqui, pessoal. Tô perdidinho. Tá aqui, ó. O enclave. Vamos conversar com eles também pra ver se eles têm alguma coisa de útil. E depois a gente pode até voltar. Ah, esse aqui é o pessoal da pinga caseira. Be safe. Tá, não quero recrutar eles agora não, tá? Ah, mas quando que você vai recrutar? Pô, talvez eu nem recrute, pessoal.
Seria importante recrutar eles se eu fosse mudar pro campo Whitney, tá? Essa base aqui. Mas, pelo andar do jogo, eu acho que a gente vai terminar o jogo antes de ocupar essa base aqui. Vamos lá então destruir essa infestação. O ideal para destruir infestação é sempre ir de besta, tá? E com... Opa, selvagem. Três selvagens. Não vamos destruir a infestação, não. Selvagem é selvagem, temos que respeitar. Por mais que a gente tenha aí o apoio aí do francotirador. Mas três selvagens, eu teria que subir em cima do carro aqui. E acertar eles. Ó, aqui, ó. Lá. Ó, já acertei a cabeça de um já. Ó, acertei de novo. Ó, menos um selvagem. Dos três, agora só tem dois. E a gente tá longe? Eu só não entendi por que tem zumbi em cima de mim aqui. E o pessoal do enclave não me ajudou. Don't go for the head. I can't catch my breath. Eu perco muito. Eu perco muito tiro atacando selvagem, pessoal. Pronto, os três selvagens já era já. Então agora sim dá para ir para infestação. Eu já ia falar isso aí. Eu achei que o zumbi ia para cima de mim. Ó, tem três. Coisinhas aqui, ó. Oh. O pessoal não quer de jeito nenhum que eu acerte o enxado, hein? É pesado pra caramba, né? Pesado e barulhento. Coisas que eu não gosto. Não gosto porque atrai hordas. E agora só tô com 17 tiros, isso é ruim. Mas o Molotov dá pra ajudar na infestação, né? E ele... Ó, tá vendo ali o minimapa? A quantidade de zumbi aparecendo ali? Por que que tá aparecendo isso aí? Porque esse personagem tem exploração. Então exploração a gente consegue ver de longe os zumbis. Ah, ferrou, essa horda vai passar pra cima de mim aqui. Tá cheio de zumbi dos dois lados da cerca. E eu só quero terminar com a infestação. Torcer pra ninguém me ver. É só chegar perto da infestação, jogar o molotov neles. Ó, já tô vendo os gritadores. Aqui, ó. Se eu acertar um daqui, os outros vão gritar. Então, ó, aqui é outro. Então, vamos lá. Tentar... Nossa, 10 zumbis. Bom, vamos lá, Molotov. Vamos ver se resolve Molotov. Será que ele vai gritar? Não, não gritou. Opa, gritou. Mas derrubamos dois gritadores. Três. E tá aí, ó. Infestação resolvida. Agora é só voltar lá pro meu carro, né? Então eu tô correndo aqui porque os zumbis já me viram. Tá vendo o mapa ali, os zumbis vermelhos? É porque eles me viram. E aqui pelo menos o pessoal do enclave consegue me ajudar. Pelo menos eu acho, né? Vamos ver se eles vão ajudar ou não. É, acho que vão. É, vão. Mas eu não vou dar mole não, tá? Vamos embora logo daqui. Voltar aí pra base aí pra reorganizar a nossa base. Destruímos aí uma infestação e um núcleo pestilento. Aqui eu sempre me enrolo aqui na saída. Uma horda ali de três selvagens que a gente destruiu também. Pensei até que fosse spawnar aqui dentro do meu carro um enxado.
Que às vezes acontece. Às vezes a gente tá perto assim do gritador grita, aí spawna o inchado dentro do carro. Impressionante. Mas eu tô voltando pra base aqui pra reorganizar, pra saber qual que vai ser o nosso próximo passo. Não adianta sair correndo aí pra tentar fazer alguma coisa. A gente tem que ter muita estratégia aqui na zona letal. Se fizer as coisas sem pensar, corre o risco aí de dançar. Estamos chegando já na cervejaria. Ó, o inchado aqui, ó. E outra coisa, não quero ficar sem munição, sem arma de fogo. Que eu já tô com... A minha munição já tá acabando e minha arma de fogo já tá amarela já. Vamos lá colocar aí molotov. Cadê a munição? 17 só. É, o todo vai ficar 32. Tem nem como produzir. Ah, tem 33 de... Tem 33 de munição pra produzir. Então vamos lá, vamos produzir um pouco, ó. Vamos ver quanto que... Aqui, ó, 47. Já melhorou. Agora a arma já vai ter 50 já com ela. É só separar a munição lá. E vamos lá, vamos fazer o planejamento aqui da próxima ação. Temos 3 núcleos para atacar. Como é que tá a situação aqui do ataque de drone? 12 minutos. Então, eu tenho 2 opções. A primeira é fazer o loot aqui na região. Tá? E a segunda é ir lá de qualquer jeito. Tá? Ah, eu não consigo aumentar a produção porque eu não tenho horticultura. Sempre esqueço disso. Mas ó, eu posso colocar também uma outra hidroponia aqui. E eu posso também aumentar a enfermaria. Mas aí eu preciso de material para isso. Aqui eu posso produzir combustível gastando 3 de comida. Então vamos produzir combustível para manter alto o nosso estoque aí de molotov. E pronto, vamos pegar material para subir a enfermaria. Aqui tem munição, não. Munição também não. Eu quero é material. Pô, não tem material por aqui não? Não tô achando local com material. Ah, aqui às vezes tem. Nessa região aqui. Não, comida. Pô, só tem comida aqui em tudo que é lugar. Ah, aqui ó, aqui deve ter material, tá? Então vamos dar um pulo aqui nessa garagem aqui, e daqui a gente talvez já vá fazer um reconhecimento aqui nessa região para ver se realmente aqui tem núcleo pestilento, que eu acho que tem aqui ó, exatamente aqui onde está o cursor. Eu sei que material tem bastante. Vamos lá então. Opa, eu gastei um lanche. Então vamos pegar o lanche de novo aqui. Não tem lanche. Tá, não tem lanche, vai bebida energética mesmo. Guarda esse lanche. E eu posso produzir lanche aqui também, tá? Mas aí gasta comida. Ó, aqui ó. Produzir lanche, ó. Gasta 1 de comida. Produz 3 sacos de lanche. Pronto. Voltou o lanche. Guarda energética. Ah, energética eu sei que é melhor que lanche, tá? Só que... Eu acho que energética é importante guardar para certas ocasiões. O lanche não, o lanche a gente toda hora pode gastar. Vamos lá então. Planejamento é tudo, tá pessoal? Olha aí, estranho misterioso, ó. Vamos lá conversar com ele?
Esse estranho misterioso, existe duas possibilidades. Uma é ele pagar uma missão pra gente, aquela do gás inchado ou coisa assim. E a outra é ele simplesmente se oferecer pra se juntar aqui à nossa comunidade. Vamos ver o que, que ele quer? Onde é que ele tá? Ó, ele tá vindo aqui, ó. Aí depois que a gente falar com ele, a gente vai lá pegar o material que eu tô precisando. De material aí pra subir a enfermaria, pelo menos. Ou fazer hidroponia, deixa eu ver qual que é mais útil. Ó, menos 3 de comida por dia. Talvez fazer hidroponia. Ainda mais se for recrutar ele. Dani. Hey. Ah, eu não gosto dessa missão não, pessoal. É, olha só, a gente ganha olho zoom. A gente tem que pegar material pra... Material não, pegar produto químico com ela. Ali ó, eu soube dessa cidade, mais substância química. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos adicionar a Dani. Good call. E ela será a nossa próxima vítima do núcleo pestilento, tá? Ó, o local é nessa infestação que ela quer. Mas, como a gente tem que derrubar núcleo, vamos lá derrubar, né? Tem essa farmácia aqui. Você apareceu em boa hora, viu? Ainda mais que ela deve ser boa de ataque, de tudo. Cadê? Ah, não consigo ver. Queria ver lá se tem... os atributos dela. Vamos lá, 1.400 metros, tá muito longe. O interessante seria eu ter saído com combustível também no carro, esqueci. Ó, eu falei, apareceu um posto de combustível aqui do lado, viu? Poderia ter parado lá pra farmar, mas... eu gosto de deixar as coisas mais dinâmicas. É melhor ir pra estrada, né? Porque do jeito que tá aqui, daqui a pouco eu acabo ficando preso no meio do caminho. Esse rio às vezes tem um local ruim de... Eita, já até sei onde é que eu tô. Esse local aqui costuma ser o local da negociação do líder negociante. A missão final. Mas vamos lá, vamos aproveitar a boa vontade aí dela. Engraçado, né? Se a gente pega um Uber ou um táxi e tá indo para um local que a gente vê que tá indo para um local diferente, a gente já comenta logo com o motorista. Aqui, a gente tá nitidamente indo para um local longe do local que ela pediu. E ela não fala nada, né? É, já vi que tem bastante zumbi. Ó, o local que tem material é aqui. Eu acho que eu já vou aproveitar, já vou pegar esse material. Aproveitar que tá sem zumbi nenhum aqui próximo. E tem um seguidor fazendo a minha segurança. Ó, vamos... olha só. Três não. Dois de material e um de combustível. Viu que beleza? Então, é o que eu falei. Aqui é um local excelente pra isso. E não tem o núcleo pestilento que eu achei que tivesse aqui. Ó, vamos aqui do lado, que aqui do lado tem mais. Opa, tem até um zumbi aqui em cima de mim. Ó, o material costuma ficar aqui no finalzinho aqui, ó. Ela é boa. Já vi que vai ser uma boa aquisição aqui, ó. Ó, mais dois de material. E um de alguma outra coisa qualquer aí. Mas a prioridade é o nosso material. Vamos lá. A prioridade é o material. É, material e combustível. Bom, vamos ajudar. Tem até um gritador aqui. Tem que acertar o gritador. Pronto.
Porque enquanto não acertar o gritador, ele fica gritando e atraindo hordas pra cima de mim, ó. Nossa, me dei mal. Bom, vamos fazer o seguinte. Sobe aqui. Chama no Molotov. Que aí vai essa, esse bandão todo aí, ó. Já era. Caramba, que gritaria é essa, mulher? Vocês ouviram aí? Ela não sabe... Ah, não. Me contaminou. Então vamos lá de novo. Sobe e Molotov. Eu tenho que recuperar a vida aqui também. Ó, recuperar aqui o... Ah, já era. Ela vai morrer. E é sempre assim. Eu falo que vai morrer. Aí dá um pouco tempo ali. Aí o personagem morre. E eu nem ataquei o núcleo ainda, hein? Imagina se eu estivesse atacando o núcleo. Mas aqui é uma área bem contaminada mesmo. Ó, muito pesada essa arma. Bom, vamos lá, né? Você nunca se acostuma com o cheiro. Que arma ruim essa aqui que eu fui pegar, hein? Além de ser muito pesada, ela bate, quase não derruba. Muito fraquinha. Opa, selvagem. Então já chama aí o sniper já. Não sei nem quantos selvagens são. Já era, morreu. Já morreu. Infelizmente aí, ela não sobreviveu. Mas eu acho que ainda dá pra derrubar. Se bem que eu tô... Nossa, não para de aparecer zumbi. Olha ali o mapa como é que tá. Não. Opa, colossal. Sai. Vamos embora. Não dá pra encarar, não. Tem um, esse núcleo aqui tá puxado. Vamos embora. Já pegamos o material. Ó a vantagem da maratona aí, ó. Vamos lá, simbora. Depois eu volto e pego isso aí. Mas do jeito que tá complicado aqui. E eu nem cheguei a atacar o núcleo, hein? Vocês viram? Mas o material pelo menos a gente pegou. E fizemos mais uma vítima do Agarbe. Menos um seguidor. Aí pra ajudar nos núcleos. Essas vítimas aí estão demais. E olha que era um personagem mais ou menos, hein? Mais ou menos que eu digo, tava atirando. Achei até que fosse melhor. Não se compara com o nosso último aí, que... O último, na verdade, foi agora aí. Mas na outra gameplay lá, que atacou bastante. Mas fiquei feliz da vida que conseguimos fazer a limpa aí de material. Vamos ter pelo menos aí 3 ou 4 recursos aí pra poder usar na base. Isso é bom. Olha só, 3 gritadores aqui na entrada da base. Só pra me atrapalhar. Ali, ó, já spawnou inchado lá. E tá aí. Bastante material, né? Pronto. E com esse material todo aí, a gente consegue fazer alguma coisa. Vamos ver o que dá pra fazer?
Deixa eu só trocar esse personagem aqui, antes que ele morra. Numa dessas eu tô vendo o que fazer com ele, com a base. Aí aparece três selvagens que nem já aconteceu. Aqui, exatamente nessa base aqui, nesse local. E aí já era, né? Não tem muito o que fazer. Vou poupar por enquanto a Margaret e o Mingo. Vamos lá, escolhe o Chase. E vamos ver o que dá pra fazer aqui na base, ó. 44 de material. Então, primeira coisa, ó, enfermaria. Enfermaria vai pra nível 3. Ou não. A enfermaria, por enquanto, não precisa de nível 3, não. Ela ganhou uma cama a mais. Mas eu posso colocar aqui mais uma hidroponia. Que eu acho que eu vou fazer isso. E depois aqui eu posso colocar um... Aqui eu posso colocar um beliche, um quartel, alguma coisa assim. Quatro camas. E aí, dependendo do líder, depois ainda dá pra aumentar essas quatro camas pra até 6 e 8. Então é isso aí, vamos construir o quartel então? E a hidroponia? Que dúvida, hein, pessoal? Tá, vamos... A hidroponia é mais importante por enquanto. Que aí a gente zera nosso problema de obtenção de comida. E aí depois a gente constrói aqui um quartel. Aí deixa nos comentários aí se vale a pena ou não construir o quartel. Eu normalmente tenho dois espaços grandes que eu uso. Um para a torre do atirador e outro para o armazém do comerciante. Mas como a gente já está quase acabando o jogo já, deixa o espaço aqui, porque dependendo do legado que vocês escolherem, a gente pode construir, tá? Então é isso aí, pessoal. Vamos encerrar nossa gameplay por aqui. Espero que todos tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu like, de compartilhar com os amigos e de se inscrever no nosso canal. Um forte abraço a todos e fui!